Olá, pessoas abençoadas. Que Deus abençoe a vida de todos vocês. Muito feliz por vocês estar aqui conosco. Mais um dia orando, clamando, agradecendo a Deus Pai Todo-Poderoso. É muito bom estar conectado sempre, todos os dias com Deus, para que Ele possa fazer milagres indescritíveis em nossas vidas, né? Mas hoje eu tô sozinho. Queria tanto receber um convite social. Então eu convido você a orar comigo, o Salmo 124, e você vai receber vários convites sociais, pois ele é um salmo muito poderoso e ajuda para que nós tenhamos mais comunicação com o próximo, tenhamos mais introspecção. Esse salmo também nos ajuda a ter reconciliação com as outras pessoas e afasta de perto de nós o sentimento de solidão. Show, solidão, show pra lá. Ele nos promove e ajuda a gente a alcançar muito mais alegria. Vamos fazer esse salmo comigo? Com muita fé, com muito amor no coração, com a certeza de que Deus está conosco e não vai nos deixar só. Vai afastar todos esses sentimentos ruins de solidão, de escassez, e vai nos trazer muitas bênçãos. Eu creio e recebo a minha bênção. Recebam vocês aí também as suas bênçãos. Amém, pessoal? E antes de começarmos a orar esse maravilhoso salmo da alegria plena, eu convido vocês, com muita alegria, lógico, a deixarem nos comentários abaixo de todos os nossos vídeos os seus pedidos de orações, para que nós possamos orar por vocês. Sim, todos os dias nós oramos por vocês e por suas famílias, colocando nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso os seus pedidos de orações. E eu tenho a certeza e tenho muita fé que Deus está escutando os nossos clamores, os nossos pedidos. Ele vai derramar bênçãos e milagres em nossas vidas. E também peço para vocês, lógico, curtir, compartilhar os nossos vídeos e se inscrever no canal, né? Assim você também estará ajudando outras pessoas a receber os nossos vídeos. Outras pessoas que também estejam precisando e não estejam recebendo os nossos vídeos. Então vamos lá orar esse maravilhoso salmo comigo? Que a paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Coloque esta oração quando você for deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim vai potencializar muito mais a sua oração. A tela vai ficar escura para que você possa descansar e dormir melhor. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado, quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado?
Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: Ah, se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor,
Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus
não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: Ah, se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados.
Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124.
O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto,
então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124.
O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto.
então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124.
O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus, o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto,
então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124.
O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto. Então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto.
então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra. Salmo 124. O que será que teria acontecido se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado? Pois responda, povo de Israel. Então o povo responde: se o Senhor Deus não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles teriam nos engolido vivos. Os furiosos se voltaram contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente teria nos coberto, então teríamos morrido afogados. Demos graças a Deus o Senhor, Ele que não deixou que os nossos inimigos nos destruíssem. Assim como um passarinho, nós escapamos das armadilhas dos caçadores. A armadilha quebrou e nós ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor Deus, aquele que fez o céu e a terra.